Morde ou não? É? A gente sabe que daqui que ela tá mostrando. Eu não gosto de ser filmado, não se reparou, mano? Ouvi? É, quando ele vai filmar ele, fica nervoso. Olha lá. Eu não gosto de mídia, menino. Eu não gosto de ser filmado, não, esse véi. Olha. Tá virando um véi ranzinhos, viu? Olha, pai. Olha o focinho, já tá todo branco. Né? Seu velho. Seu velho, ranzinho. O que é isso? O quê? Não. É, eu não gosto disso. Falta começar. Agora pronto, viu? É. Nojinha. E aí, Tigrão? Olha, caça em confusão, tem com o Tigrão. Mas é incrível. Negão.